nós vamos lá para aprender como funciona o Gripen, né, como funciona o avião. Nós vamos ser inseridos em times de trabalho deles lá para aprender metodologias de trabalho, ferramentas que eles usam e depois trazer isso para o Brasil e multiplicar aqui. Uma vez que você aprendeu na teoria e depois aplicou aquilo na prática, é fácil depois de você repetir aquilo ali em outro lugar. Eu trabalho com engenharia de estruturas. A gente tem que fazer com que a estrutura trabalhe aguentando todas essas cargas, mas tem que ser extremamente otimizado de forma que eu consiga minimizar o máximo o peso. A gente tem que entender como é que funciona o motor, os detalhes, as características desse motor. A gente vai lá, resolve o problema no avião, acompanha teste. Nossa parte é projetar o avião para funcionar com o motor. Eu trabalho na Embraer com o desenvolvimento de sistemas, né, aeronáuticos. A gente faz modelagem e simulação para antecipar os testes que a gente faz posteriormente. Programava para os displays, que a EL Sistemas faz. Para essa oportunidade, agora eu vou estar movendo para a área de engenharia de sistemas. Fazer mais arquitetura do sistema como um todo, não simplesmente um só. O capacete tem um visorzinho que mantém essas informações na cara do piloto. Se tiver algum alvo, por exemplo, na direita dele, um avião, um inimigo, ele consegue olhar para o lado e o capacete mostra para ele onde está o alvo. Eu ainda não estava certo que eu ia me inscrever, porque era muito difícil. Eu fiquei sabendo que muitas outras pessoas muito bem capacitadas, muito experientes, também iam concorrer com essa vaga. Um dia, meu gerente me chamou na sala e apertou minha mão assim, parabéns, você tem processo. A adaptação do maior vai ser mais difícil por causa da idade, ele vai frequentar a escola, ele não sabe a língua. Para o menor, acho que vai ser tranquilo. É o desafio de assimilar tudo que está sendo esperado de mim e, ao mesmo tempo, o desafio, né, de adaptar a minha família a um outro país. E a gente sempre teve um pouco de espírito aventureiro. Meu filho já viaja com a gente desde 2, 3 anos. Desde criança eu gosto de avião. Meu pai me levava no aeroporto para ver avião. A gente almoçava lá, ficava vendo os aviões operando normal ali. E para mim era o máximo. Comecei gostando de aviões comerciais mesmo. Depois eu comecei gostando dos caças. O caça, principalmente se você vê voando, é o que mais encanta.